apesar de estar praticamente imobilizada das pernas. Devido a um acidente, Dalila Carmo contrariou as ordens dos médicos e foi gravar a novela na corda bamba, da TVI. Nas redes sociais, a atriz agradeceu a todas as pessoas que a ajudaram no estúdio e revela que já consegue dar alguns passinhos. Boa noite. Na última semana e meia recebi mensagens das pessoas mais improváveis, preocupadas com a minha saúde. Digo improváveis, porque há situações em que estamos à espera que o maior stress venha de dentro. Não foi o caso. Habituada como estou a colocar o trabalho como a prioridade na minha vida, é uma falha minha que reconheço com algum pesar e sentimento de culpa. Fui gravar na mesma, sem dar ouvidos aos médicos, e os planos de gravações cumpriram-se. Começou por escrever. Para que entrar em pânico quando o nosso próprio pânico baliza o dos outros? O acidente, do qual não vou falar, não foi em trabalho e podia ter sido mais grave. Ontem eu já dei alguns passinhos, o que me leva a crer que estou no caminho certo. Se não abusar da sorte e do esforço, revelou ainda. Dalila agradeceu as mensagens e o apoio. Em gravações, tive três pessoas que reuniram esforços para que eu não garasse da lesão e não me sentisse frustrada por gravar a meio gás, com 30% da energia física que normalmente a Lúcia requer. E terminou, perante a minha obstinação ao trabalhar. Não há maior dor do que fingir alguma coisa ou ligar o modo automático. Tenho de agradecer infinitamente a estas três pessoas e a todos os que se têm preocupado e enviado mensagens de carinho.